jornada dos ministérios em Brasília transformou-se numa grande teia. Uma teia da diversidade cultural deste país. Mais de 800 artistas e ativistas culturais reuniram-se para falar sobre cultura e refletir o tema Iguais na Diferença. Nasceu para marcar a reflexão do programa, a avaliar com mostras e debates os caminhos percorridos e traçar novas estratégias. E a terceira teia 2008, aqui em Brasília. Seu momento mais decisivo, quando os próprios pontos de cultura assumem responsabilidade direta na organização, programação e condução dos temas em conjunto com o Ministério da Cultura, através da Secretaria de Programas e Projetos Culturais. Olha, esse evento é o encontro de todos os pontos de cultura do Brasil, que são grupos culturais de periferias, pequenas cidades, favelas, que fazem trabalhos nas suas comunidades, trabalhos artísticos, de arte e educação, artes plásticas, dança, teatro, todas as artesanato, que vem aqui a Brasília trocar ideias, articular-se numa grande teia, tecendo essa teia em Brasília, na capital federal, apresentar seus trabalhos artísticos, suas ideias, a filosofia de cada ponto e produzindo uma agenda em favor da cultura brasileira, porque cada comunidade tem a sua cultura, tem a sua memória, a sua história, seus projetos de futuro, e aqui nesse espaço essa troca se dá. Então eu acho que Brasília vai ter alguns momentos muito especiais produzidos por esse encontro também dos pontos com a população de Brasília, né? Com a cidade, com a vida política, com o fato da gente estar numa capital e esses pontos tradicionalmente relegados, né, à margem pelo Estado, hoje são reconhecidos, são apoiados por um programa do governo Lula que é o Pontos de Cultura e que apoia hoje mais de 800 grupos no país e até o final do ano 2000 é a meta que já está sendo alcançada. Então, é um momento muito especial de celebração e afirmação da política cultural e da cultura como direito de todos os brasileiros. Por que esta terra maltrata tanto seu povo? Ponto de cultura é para a gente tratar bem o outro. Célio Turino, secretário de Programas e Projetos Culturais do MINC. Ponto de cultura é um brasileiro em processo, é a cultura viva, dinâmica, as pessoas acreditando no potencial transformador que cada uma tem sobre a sua vida, sobre a sua coletividade. Isso é ponto de cultura, é autonomia, protagonismo da sociedade. A forma varia, cada um é de uma forma. Você pode ver aqui, você deve estar filmando, tem essa exposição super bonita aqui de... feita pelo artista Bené Fonteles, aqui no Museu Nacional, que mostra que a cultura não tem fronteiras, não é nem erudito, nem popular, ela se funde aqui dentro, a gente se funde. E cada um se manifesta de um jeito, vem lá com perna de pau, pinta o rosto, põe um cocar, vem de terno, é um pesquisador, um intelectual, e todos são intelectuais no final. Então é esse sentido da agência. Olha aí, mais alguém tocando, se manifestando. Isso é a cultura viva e que está aqui no Planalto Central do Brasil. Que os pontos ganhem asas. É isso. E as pessoas também. E o Brasil também, porque o Brasil é um país muito maravilhoso. Aqui, em 1500, os primeiros mapas indicavam aqui como a terra dos papagaios, das árvores que falam, ou então como paraíso. E o primeiro encontro que houve nessa terra, entre os europeus e o povo que aqui habitava, os indígenas, os tupiniquim, tupinambá, ele está descrito na Carta do Caminha. E ele foi assim, chegaram as naus do Cabral,
e um grupo de índios e índias foram recepcioná-los com dança na praia. Aí um dos membros da esquadra se atirou no mar. O nome dele é Diogo Dias, almoxarife que foi de Sacavém. Está assim na carta de caminho. E na sequência, um gaiteiro também pulou no mar e foi dançar com os índios. Olha só que troca bonita. Por que que a coisa desandou? Não é certo. Então a gente busca também esse reencontro a partir dos pontos de cultura, para que esse país trate bem a todo mundo, para que a gente trate bem não só esse país, mas o planeta. E isso representa ressignificar a política. Política é muito nobre, é muito importante, porque política é mediação entre pessoas e grupos sociais. Então a gente quer dar um novo significado para a política, uma política que seja pautada pelo respeito ao próximo, pela compaixão e nesse sentido efetivo da coisa. Devemos esquecer nossa história, séculos de escravidão. Queremos reabrir feridas para lavá-las e construir um país sem traumas e com liberdade. Paulo Panuk. Finalmente o Brasil começa a construir o que precisava ter sido construído já muitos anos atrás. E se tivesse feito isso, nós já teríamos hoje um Brasil com menos violência, com mais respeito mútuo, compreensão e ajuda entre todos, a solidariedade. Agora, com os pontos de cultura, nós espalhamos pelo Brasil núcleos em que as pessoas, através da música, através do teatro, do cinema, de qualquer forma de vida artística, constroem uma nova convivência, a cada ano faz uma reunião como essa e daqui sai mais forte para seguir, voltar para os lugares e mais dinamizados, energizados para seguir adiante nessa reconstrução do Brasil no caminho da igualdade, da liberdade, da solidariedade. A gente pretende colocar a cultura na agenda do país, na agenda do Congresso Nacional. Existem propostas extremamente importantes para o país na área cultural, como a PEC 750, que estabelece investimento mínimo de 2% do orçamento federal, 1,5% do orçamento dos governos estaduais e 1% dos municípios, obrigatoriamente com o setor cultural. O Plano Nacional de Cultura, que estabelece novas diretrizes, um planejamento do setor cultural para os próximos 10 anos. E a PEC 236, que coloca a cultura como direito social do cidadão, como a saúde e a educação. A cultura é a alma do povo brasileiro. Nós temos que colocar a cultura na agenda do país.